pecuniaria. Acho que tem alguma coisa. Eu cubro você. Alguma coisa aí? Nada. Tá limpo. Segura aí. Merda, eu vi alguma coisa. Tá limpo. Vamos ver o que temos aqui. Notou alguma coisa na estátua? Segurando um machado. Um dos três símbolos no nosso disco. Sim, e está apontando para aquelas ruínas. Isso. Muito bem. Que bom que sirva para alguma coisa. Que lugar isolado. Que bom que temos meu senso de direção perfeito. Perfeito mesmo.
Tá certo. E a gente tava falando... Ah, tá. É, o que eu procuro... Olha só, machado de Shiva. A gente viu isso na torre também. Shiva. Era o deus da destruição, certo? Sim, mas talvez não do jeito que está pensando. Nada de destruição literal? Sim, mas também num sentido mais positivo, tipo sublimar o ego, largar maus hábitos. Desapego material. Exato. De novo, com vontade. Ok. Eu sei dirigir. É, de ré. De nada. Sala contra o tigre. Não parece uma luta justa. O Sala venceu, na verdade. Ele estava protegendo o guru e matou o animal com um golpe. É daí que vem o nome Roy Sala. Roy significa golpe na língua deles. Não, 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 não! Fraser, tudo bem? Entra, a água tá boa. Digo, não bebe isso aí. E agora? Deixaram o equipamento para escalar. Isso veio na hora certa. Correção. Deixa para lá. Nossa,
Dá-lhe um pouco nos pulsos. Pensar que sou fraco. Nossa causa não pode terminar. Então troca ela. São menores que a maioria dos homens. Nem sei que a gente estava falando de stress. A gente está... Tudo bem? Meio surda, mas eu tô bem. Ótimo! Vamos em frente.
Agora faz sentido porque o Azavik era presa. Achei que ele só queria a grana, como nós. Isso vai ajudar ele a recrutar mais pessoas, esfregar na cara do governo. Igual a todas as outras vezes. Isso já aconteceu antes? Sim, já. Desde que o jovem rei perdeu para os persas. Todo mundo queria reivindicar esta terra. E eu achando que era só uma caça ao tesouro para nós. E é, que homens como Azavik disputam. Não nos interessa. Guerras foram minha ocupação por um tempo. Tem razão, mas você fazia pela grana. Geralmente. E quando você trabalhou pro Azavik? Sem dúvida, só pela grana. Mal valia o esforço. Ai, por que fazer, então? Tinha que ganhar fama. Pensei em começar com o pior de todos. Depois dele, pior não ficaria. É lindo aqui. É sua primeira vez na Índia? É. Esse tipo de trabalho não tem muitas vantagens, mas viajar é uma delas. Aonde você já foi? Onde eu não fui? A pergunta que ficar melhor pra você. Bom, eu nunca fui aos Estados. Jura? É, o que eu procurei antes. O pessoal do Azavik chegou pra mim. Sim. Então vamos nessa. Nossa! Só vou dar uma olhada por aí. Boa caçada. Só vou dar uma olhada por aí. Eu espero aqui. Pra frente que se anda. Thank you.
rapidinho. Pode deixar. Quanto tempo leva para esculpir algo desse tipo? Anos. Décadas, talvez. Os Oissalás tinham talento para essas coisas. E para a guerra também. Isso também. Eles devem ter feito isso para comemorar as vitórias contra os persas. Parece que eram bons de briga. Eram mesmo. Pena que não sobreviveram. Pior para eles, melhor para nós, né? Essa escultura é familiar. Essa escultura tem o mesmo desenho do disco. E o que isso quer dizer? Não sei dizer. Mas acho que a gente devia seguir tentando. Vamos lá? Tenta não quebrar dessa vez. Engraçadinho. Mas o que... É disso que eu tô falando. Por essa eu não esperava. Tá pronta? Tô. Só... tentando entender. Bem-vindo ao centro de Halebidu. O último paradeiro conhecido da presa de Ganesh. Espetacular. O quê? Não parece que tem uma represa ou algo assim entre as estátuas de Ganesh? Deve ter sido derrubada pelas cataratas. E como a gente entra? Espera aí. Olha essa coroa. Não é desgaste por uso. Tem razão. Talvez uma torre de vigilância? Aposto que foi assim que os persas entraram. Ouvi tanta história sobre esse lugar. Mal posso acreditar que estou aqui. Você devia tirar uma foto. Mandar para o seu pai. Boa ideia. O quê? Vai me dizer que não sabe mexer no computador? Só tira a foto aí, você mesma mostra. Não, é que eu estou uns 10 anos atrasada para isso. Olha, eu... Deus, não, tá tudo bem. Então vamos, pra Halebidu?